O Fluminense convidou a gente hoje para vir aqui em Laranjeiras na apresentação oficial do elenco do vôlei da temporada 2023-2024. E é óbvio que eu não ia deixar vocês fora disso, né? Então fica aqui nesse vídeo que eu vou mostrar tudo que rolou e conversar um pouquinho com as atletas se derem. Vamos lá! O evento aconteceu no Salão Nobre de Laranjeiras, um dos espaços mais bonitos da nossa sede. Contou com a presença, claro, das atletas, da direção, dos patrocinadores, da comissão técnica e de alguns convidados. O evento foi comandado pela nossa repórter da FUTV, Carla Matera, um abraço para ela. Foi convidado o nosso presidente Mário Bittencourt a falar um pouquinho também sobre as expectativas da temporada. O treinador Guilherme falou um pouco das contratações, sobre o que ele está pensando para a montagem desse elenco. Logo depois foi apresentado os uniformes da temporada, a camisa tricolor número 1, a camisa branca número 2. E por fim, as atletas perfilaram para fotos e receberam um presente da Zinzano e patrocinador master da equipe. Agora vamos para o que vocês querem, né? As entrevistas com as atletas, começando com o Zelac. Hi Zelac, welcome to Fluminense. What are your expectations for this season? I expect to show myself in the best possible light, just why I am here. And I want to tell thank you to everyone because I feel really good here and I'm really so excited to be here and thank you for everything. Claire, bem-vindo ao Fluminense, é um prazer te ter aqui. Primeiro eu queria te perguntar por que, que você escolheu o Fluminense, o que, que te engrandeceu os olhos para vir para cá, você é uma grande jogadora, com certeza teve outras propostas de outros países, então por que, que você escolheu o Fluminense, o que, que te trouxe até aqui? I came back to Brazil, but specifically Fluminense, one, because I miss Brazil so much, being away for 3 seasons is really difficult for me, and I'm so happy to be back in this incredible country, surrounded by the best players in the world. And the best fans in the world, for sure. Here in Fluminense, it's a family. And I think this is the most important thing for me. It's a culture where we all fight together, we all train together, and we win and lose together. Hopefully more wins than losses, but we stick together, and the people here are incredible. There's not one single person you see that doesn't smile, say hi, good morning, ask you how your day is. And for me, in a club, that's so important. And also the tradition here. I mean, I think it's important to play in one club that has a lot of tradition. And here in Fluminense, of course, there's tradition, and the tradition is to win. So I'm very excited to be part of this Tricolor family. You arrived here at the same time we have the Laranjeira, our middle blocker, our captain, our legend. How do you see the side of this loss and the responsibility to play at the same position of Lara? I don't take the responsibility lightly. I was so sad to hear that this happened to her. It broke my heart for her because she had an incredible season last year. I know she was in the selection and she was playing amazing, and I was really excited to play alongside her to start the season. But I'm going to do everything I can to make her proud, be here when she's ready to return, and hopefully fight alongside her at the end. But I will always see her as our captain too, along with Cree. I think together they'll be an incredible duo, and I wish her nothing but the best and the quickest recovery possible so we can have her back on the court with us. Okay. Ariane, bem-vindo ao Fluminense. Você veio do Praia Clube, campeã da Superliga, campeã do Sul-Americano, chega numa equipe com grande expectativa para essa temporada e, por enquanto, como única oposta de ofício. Como é que você está vendo essa responsabilidade de chegar no Fluminense com esse posto? Como disse o Guilherme, né, a gente está aqui para ganhar títulos, para conquistar títulos. O Praia Clube foi uma equipe que me fez crescer muito e graças a ele eu estou tendo a oportunidade de poder mostrar dentro de quadra o voleibol que eu tenho. E eu tenho certeza que a gente vai fazer uma temporada incrível, independente se temos uma oposta efetiva agora. Mas todo mundo pode jogar em todas as posições, inclusive eu. O Guilherme sabe muito bem disso. Depois vocês perguntem para ele como foi esse ano jogando de central com o Guilherme. Vocês não sabiam dessa. Mas eu tenho certeza que todo mundo vai agregar muito para nossa equipe, para todo o projeto que a gente está construindo ao longo dessa temporada. Perfeito. Outra pergunta. Você é uma das jogadoras desse elenco mais ativa nas redes sociais. Imagino que converse bastante com os torcedores por mensagem aqui em Laranjeiras. Tem se feito presente nos jogos de futebol feminino em Laranjeiras, do masculino no Maracanã, junto com a Claire, com o Zelac. Eu vi aqui que tem até uma capinha do Fluminense no celular. Já. Como é que está sendo esse primeiro contato com a torcida do Fluminense por enquanto nos treinos e a sua expectativa para encontrar o ginásio lotado? Eu sou uma pessoa que amo esse contato físico com a torcida, com a galera. Eu gosto de estar no meio, vai acabar jogo, você vai me ver lá no meio da arquibancada tirando foto com todo mundo. Então esse contato é muito importante, a gente trazer a torcida para dentro da gente, porque querendo ou não, eles são o sétimo ou oitavo jogador ali dentro da quadra. Então eu tenho certeza que a gente vai se encontrar muito ainda nos estádios da vida, no futebol feminino, no futebol masculino, dentro das quadras. Eu espero encontrar com todos vocês em todos os momentos e onde a gente puder se cruzar. Boa noite, Pri. Bem-vindo ao Fluminense de volta. Obrigada.
Você retorna ao clube depois de 6 temporadas, né? Você passou aqui na temporada 2016-2017. Foi campeã carioca, nosso último título adulto. Qual é o sentimento de voltar pra cá? Como é que você se sentiu quando você recebeu a ligação de que tinha interesse? Fala um pouquinho desse sentimento de voltar e vestir essa camisa. Estar de volta no Flu, eu tenho muitas memórias boas e felizes aqui dentro, então sempre quando eu entrava aqui para jogar contra mesmo, eu sempre me sentia bem, me sentia feliz, lembrava de todos os momentos que eu vivi aqui, que foram muito importantes para mim também, não só como atleta, mas como pessoa, então estar de volta traz todo esse sentimento de estar em casa, estar no lugar que eu sei, que eu sou bem-vinda e que as pessoas lutam e amam muito o voleibol, né, e nos apoiam muito. Você retorna ao clube já com status de capitã, já que a Lara, que é a nossa capitã, infelizmente está lesionada. Um beijo para ela que tá vendo isso. Como é que foi essa conversa com o Guilherme? Como é que foi essa abordagem? Como é que você se sentiu com esse convite? Fala um pouquinho disso também, por favor. Eu fiquei muito feliz. Eu nem tinha pensado, na verdade, porque já tinha a Larinha, né? E a Larinha é uma pessoa que eu amo, já trabalhei com ela em vários momentos, então já estava tranquilo em relação a isso. Mas o Gui me chamou para conversar, aconteceu aí a fatalidade com a Lara, né? Infelizmente. E fiquei muito feliz em saber que eles pensaram em mim, então a gente teve uma troca muito legal. Eu recebi um momento importante também da minha carreira, né? Acho que hoje eu me sinto mais preparada para assumir essa responsabilidade. E com a ajuda de todas as meninas, da comissão também, é um momento novo para mim, então eu acho que eu preciso da ajuda deles para saber como lidar em algumas situações, principalmente. Mas eu fico muito grata por ter tido essa conversa, essa troca com ele. Vamos ver, acho que vai dar certo. Ótimo, obrigado. Fala, Guilherme, obrigado por atender a gente. Excelente temporada para nós. Queria que você falasse um pouco das expectativas. O time bem reforçado, tivemos a perda da Lara por lesão, mas time bem reforçado, o Campeonato Carioca batendo na porta aí. O que você espera dessa temporada? Em primeiro lugar, boa noite a todos. Na verdade, a gente reforçou o elenco em todas as posições, né? Essa foi uma nossa premissa na hora da contratação dos jogadores. A gente tivesse um equilíbrio em todas as posições, que me desse uma dor de cabeça positiva. A lesão da Lara, logicamente, é sentida, mas eu tenho certeza que ela ainda vai conseguir retornar nessa temporada. Está numa fase intermediária do tratamento e logo, logo ela volta às quadras aí. E as perspectivas são crescer o projeto. Ano passado a gente bateu na trave no estadual, a gente confirmar essa conquista. Está numa final de Copa Brasil, ano passado fomos terceiro colocados. Avançar nas semifinais aí da Superliga e, quiçá, tá aí brigando pelo título. Acho que essa o Fluminense, quando está em quadra, em campo, em qualquer situação, ele entra para brigar por títulos. Não é para participar de campeonato algum, é para brigar por títulos. Então essa é a nossa expectativa e a nossa meta para a temporada. É isso, essa foi a apresentação do nosso elenco, estivemos presentes lá. Podemos fazer perguntas para os principais reforços, que era o que eu queria. Falamos com o Guilherme. Agradecer a assessoria do Fluminense pelo convite, para a gente poder estar aqui. É muito importante para o trabalho de Saudações Tricolores e do time de Guerreiras. E é isso. Agradecer a quem assistiu. Tamo junto. Fico feliz de poder botar vocês lá dentro dessa apresentação também. Deixem o like e sigam aqui o Saudações Tricolores, o portal que eu trabalho, e a página Time de Guerreiras, a página que eu sou administrador e criador de conteúdo. Tô sempre cobrindo o time do vôlei e o time de futebol feminino pelas duas, pelo time de Guerreiras e pelo Saudações, beleza? Tamo junto, valeu!